Professores da Rede Municipal de Itapes participaram nesta quinta-feira, 22 de fevereiro, de uma cerimônia de abertura do ano letivo no Clube Náutico Tapense. No evento, os professores se divertiram em uma festa fantasia. Ainda durante o evento, os professores se deliciaram com bolos e salgados oferecidos aos educandos. Na semana de abertura do ano letivo, ainda estão programadas oficinas na Escola Marta Pereira Barbosa e show gratuito na Praça Rui Barbosa com a presença do mágico Eric Chartiotti. Se realize de verdade, disse a mãe, na tua vida apenas quer fazer outra coisa. A estrela guia.